E atenção, eu quero falar com a senhora que está nos acompanhando. A senhora que é dona de casa, é muito importante a senhora ficar atenta. Ontem à tarde, uma mãe e um filho levaram um baita susto. E tudo por causa de umas batatas fritas. Foi o princípio de incêndio que, graças a Deus, não se alastrou. Os bombeiros agiram rápido para conter. Vamos ver. Na rua, abraços aliviados depois do susto com as chamas que começaram no fogão desta residência. A dona da casa relatou que estava fritando batatas fritas, né? E no momento que ela deu uma saidinha para cuidar do filho dela na sala, a panela tinha se incendiado, né? O óleo de cozinha é um líquido extremamente comum de se incendiar, né? Então, provavelmente o óleo pegou fogo e se alastrou para o fogão e para os móveis, os eletrodomésticos da cozinha, ali sobre o fogão. A orientação que, verificado o incêndio numa panela de óleo, primeiramente, jamais jogar água. Jamais jogar água. O incêndio pode tomar uma proporção muito maior e um acidente, a pessoa pode se tornar uma vítima. A primeira orientação é desligar o fogo. Procurar um pano umedecido, né, ou um guardanapo, uma toalha pequena e cobrir sobre a chama, colocar com muito cuidado sobre a chama, para não virar a panela de óleo, né, sobre a pessoa. Manter sempre a calma para realizar esses procedimentos. Isso tudo pode eliminar o risco do incêndio se alastrar. Não precisa nem esperar o chamado, o bombeiro chegar no local, a pessoa consegue resolver o problema de imediato.